E minhas amigas, meus amigos, com imenso prazer, mais um ano se passou. E esse ano passou tão depressa e nós aqui novamente estamos no Espaço Bartô, que abre as suas portas para receber toda a classe médica de nossa cidade. Através da diretoria clínica da nossa Santa Casa, representado pelo seu diretor clínico, Dr. Iages, um dos mais renomados e conceituados pediatras de todo o nosso estado, e que recepciona todos os colegas para um brinde, para um momento de alegria e descontração, né, Iages? Bom, em primeiro lugar, agradeço as palavras, muito gentis. E realmente, mais uma vez, estamos juntos nesse jantar, nessa festa que proporcionamos para toda a nossa classe médica da Santa Casa e colegas também de outros locais. E para a grande alegria de todos, para poder termos momentos de relaxar, de se encontrar e conversar outras coisas mais amenas, além da profissão. Você sabe que ainda há pouco estava aqui sentado com a minha esposa, conversando, e ela falou, será que eles conversam sobre medicina? Falei, hoje eu acho que tudo que eles não vão falar é sobre medicina. Conta pra gente, acertei ou errei? Metade. Às vezes não tem jeito e... É inevitável. Se encontram colegas que às vezes existe a dificuldade no tempo e acaba se trocando ideias. Mas a intenção é fugir ao máximo desse assunto hoje. E a cada dia vivenciando os corredores do hospital, a medicina, aqueles momentos de aflição, de correria, né, Iages? E que cada momento da vida de vocês seja um momento de alegria e descontração como esse. Que cada momento da existência de vocês possam usufruir dessa alegria, dessa união, desse grande prazer de celebrar a vida, viu? Muito obrigado por essas palavras. E realmente, de vez em quando, todos nós merecemos e temos essa festa maravilhosa hoje para todos. Muito obrigado. E você, amiga, você, amigo, como sempre, nossos convidados a verem, todos os que aqui estiveram presentes nessa noite especialmente dedicada aos médicos de nossa cidade e nossa região. Doutor Iages. Yeah.
E com prazer tenho ao meu lado o Dr. Filadelfo Gandra Martins Nato, que é ortopedista e também o diretor técnico da nossa Santa Casa de Bragança Paulista. E que nessa noite, juntamente com tantos colegas, vem ao Espaço Bartô para essa grande comemoração, para essa grande confraternização na Filadelfo. Certeza, uma festa muito bonita, muito agradável. E uma oportunidade para que os colegas possam relaxar um pouquinho do seu dia a dia tão pesado, tão complicado, né? Nem diga, aliás, eu imagino que é um dia de um médico, né? Com certeza, absolutamente. Dia do médico é um dia complicado, né? Desde a hora que levanta e às vezes não deita, continua trabalhando por muito tempo. E cada dia traz uma novidade, cada dia uma surpresa diferente, cada dia um desafio a ser vencido, uma nova dificuldade a ser superada, não? Com certeza. E atualmente, com a grande velocidade da evolução da própria medicina, dos recursos terapêuticos e de todas as dificuldades que nós enfrentamos nas questões financeiras, inclusive, de planos, etc. Então, a vida do médico é uma vida complicada. Mas o que a gente vê é que são colegas que honram o nome, honram o seu CRM, trabalham muito. E hoje estão aqui dando uma relaxada muito agradável nesse ambiente tão gostoso que nós estamos aqui. E eu quero aqui me fazer o seu porta-voz amiga, o seu porta-voz amigo, para desejar a você, a toda a classe médica, os parabéns. Os votos de que cada momento da vida de vocês e da sua existência seja um momento de descontração e alegria como esse. Que cada dia possam superar todas as dificuldades que encontrarem. Mas quem está na profissão sabe que essa luta é muito grande. E procura fazê-la sempre da melhor maneira. Mas sempre é bom ter um momentinho como esse, tão agradável, não é mesmo? Que sejam sempre bem-vindos, Dr. Filadelfo, na noite dedicada aos médicos da nossa Santa Casa de Bragança Paulista, aqui no Espaço Bartô. E ao meu lado tenho o prazer de ter uma das mais renomadas e conceituadas pediatras de todo o nosso estado, doutora Viviane Osório, que juntamente com seus colegas, com todo o corpo clínico da nossa Santa Casa, comparece nessa noite. Aliás, que prazer, ultimamente temos nos encontrado em ocasiões festivas, né, Viviane? Que seja sempre assim, não? É isso mesmo. Viemos da festa da comemoração de 7 anos da UTI, né? E agora te encontrando aqui na comemoração do Dia dos Médicos. É uma boa oportunidade, né? E que prazer, podemos desfrutar desses momentos de celebração, de comemoração, de descontração, né? Vocês que têm uma vida muito atribulada, muito corrida, muito tensa, muitas vezes, né? Porque eu sei a dedicação que têm com seus pacientes, o quanto se preocupam, o quanto se envolvem com cada causa. E poder relaxar, descontrair, vir aqui, se encontrar, poder falar de outros assuntos que não só a medicina, né, Viviane? É difícil falar de algum assunto que não seja medicina com tanto médico junto, né? Mas eu acho que é uma comemoração, né, de tanto sacrifício, de tanta coisa que a gente passa difícil no dia a dia. Eu acho que a Santa Casa tem passado aí, tem superado muitas dificuldades. Eu acho que a gente está numa fase boa, eu acho que a gente merece comemorar muitas vezes. Nem diga, e outras fases ainda melhores virão, com certeza, né? Pela dedicação, pelo empenho de toda a mesa administrativa, de todo o corpo clínico formado por vocês, né? Profissionais dedicados e abnegados que dão tudo de melhor de si próprio em prol da vida, dos pacientes e dos cuidados com a nossa Santa Casa. Que Deus lhe conceda uma vida longa. Obrigada. Que nós possamos sempre nos encontrar nesses momentos. E os meus sinceros parabéns pelo dia. Obrigada. De vocês. Que seja sempre um dia feliz como esse que vivenciamos agora. Obrigado, Orlando. Boa noite para vocês. Doutora Viviane Osório, na noite do médico, aqui no Espaço Bartô. Complicated. She's desirable. Irresistible.
actress. She is I. Impossible. She is S. Super special. She is C. Crazy, crazy. She is O. E com prazer temos ao nosso lado João Max, provedor da nossa querida Santa Casa, que hoje, nessa noite tão importante, juntamente com toda a diretoria clínica da Santa Casa, abre as portas do Espaço Batô para receber toda a classe médica de nossa cidade, principalmente os médicos da nossa Santa Casa. Esse profissional que merece o nosso carinho, o nosso respeito, nossa consideração, nosso bem-estar, a nossa qualidade de vida. E que vai falar um pouco para a gente, que importante esse dia, pena que seja o único dia dedicado a uma classe tão importante, não, João? É, hoje é o dia do médico, é um momento em que eles têm toda a oportunidade de se confraternizar entre os seus pares, entre os seus amigos. E para nós, a diretoria da Santa Casa, é um prazer participar dessa festa, juntamente com aqueles que nos colaboram e muito na saúde dos nossos pacientes. E que importante nós podemos, pelo menos uma vez ao ano, né? Dedicamos um parabéns, dedicamos uma palavra mais amiga, mais voltada a essa classe, que por mais que pensem que é fácil, creio eu, uma das profissões mais difíceis que tem. Não só pela sua formação, 6 anos de faculdade, residência, investimento, noites mal dormidas,